Antes de eu terminar, eu preciso saber, cadê os afastados da igreja? Dê um sinal com a mão que eu quero te conhecer. Afastado da igreja. Vocês querem enfrentar o sistema de Faraó? Quer? Quer? Então vem. Vem para Jesus, vem, tá vindo. Vem. O dom da música tá na cabeça da moça. E a palavra tá na cabeça do rapaz. Tem dom ministerial aí na vida dos dois. Urra, catalamaia. Enemenai show derrece como navia. Pode pôr a mão na cabeça dela que ela vai falar em línguas estranhas agora. Recebe essa bola de recebe essa bola de fogo aí agora, aí ó. Já tá falando em línguas estranhas. Já Jesus já acabou de batizar aqui, ó. Anacalabandarai. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Aremanabantuki rebanaia. Cadê a próxima vida para Jesus? Cadê? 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 Vem, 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 vem. Mais uma. Isso, já chegou. Oh, glória. Pai bendito. Nós oramos por essas vidas que se entregam a Ti. Enche elas do Teu poder. Enche esse moço da Tua graça. Sela ele com aquilo que é do céu. Enche ela agora da Tua graça. Faz uma grande obra. Perdoa os pecados. Escreve o nome deles no livro da vida. Para a glória do Teu nome, a igreja diga comigo, amém! De mão levantada, fecha os corredores. Pega na mão do teu irmão. Segura a mão dele. Diga bem alto, diga, o Deus que me chamou, me alistou para a batalha, e vai me segurar, vivo, no Egito, ainda que eu tenha que viver, comendo pepino, alho e cebola, eu vou gerar, eu vou gerar. De mãos dadas, segura na mão de quem está do teu lado e fala para ele, ninguém vai segurar tua chamada e teu ministério. Ore em línguas estranhas com ele aí, vai. Pega, pega, pega. Vai, vai, vai. Oh!
estão caídos, hoje vão ficar em pé. Eu estou dizendo isso porque vejo pela fé. Os que não falam em línguas, hoje aqui não falam. Entra na roda de fogo e Jesus vai te batizar. Vai queimar, vai queimar. TV ADNP, um canal de bênção para você.